Eles brilharam nos Jogos Paralímpicos do Rio de Janeiro e deixaram amazonenses e brasileiros orgulhosos. E a medalha de bronze, que ela conquistou com a seleção de vôlei sentado e ele com a equipe de tênis de mesa, é mais um fator que une esses amazonenses, que transformaram a dor em superação. Eu queria ser jogador de futebol. E quando você se vê com suas ferramentas de trabalho, mas sem poder utilizá-las, você perde o chão. Só que, se você quiser, Deus nos ensina a voar. Eu tinha que me aceitar, porque eu estava sendo muito egoísta, né, e não querer aceitar a deficiência, que era tão pouca, né, na frente de vários outros que tem por aí. E a partir dali, eu disse, quer saber? Vou realmente estudar, encabeçar a minha profissão de professor de educação física, montar uma equipe de voleibol e vou tentar ser a melhor profissional possível. Laiana Batista mora em Manaus e Guilherme Costa em Brasília. Mas nesta segunda-feira, a dupla se encontrou em um dos principais pontos turísticos da capital amazonense para relembrar as dificuldades e, principalmente, o grande momento que ambos viveram este ano no maior torneio paralímpico do planeta, os Jogos do Rio 2016. Quando me falaram que eu era uma esperança de medalha para Rio 2016, eu não entendia isso. Só acreditava. Chegando lá, houve uma primeira frustração, que eu perdi o individual e não saí do grupo. Peguei o atual campeão paralímpico e o atual vice-campeão paralímpico. De Londres. A final de Londres, eu. E aí, perdi logo de cara. Peguei pedreira. Mas com o apoio da torcida, o apoio dos familiares, principalmente os familiares dos amigos mais próximos, acreditávamos na equipe. E na equipe foi onde eu depositei todas as minhas fichas, desde o início. Graças a Deus, os treinadores gostaram, viram que tinha potencial. E fui para a segunda, fui para a terceira, e quando chegou na quarta, fui para a Holanda. Ficamos em quarto lugar lá na Holanda. Isso tudo em 2015. Depois fui para Toronto, trouxemos a prata no Parapan-Americano. E depois fui para a China, em abril agora de 2016, trouxemos o bronze da China. Né? E tudo fato assim, muito inédito, né, para a seleção brasileira, que só tem 10 anos de idade. E agora para a Paralimpíada 2016, no Rio, na nossa casa, com essa medalha linda e maravilhosa de bronze, né, para o Amazonas, ó. É um espetáculo, gente, poder estar participando de tudo isso. Pegamos na disputa de terceiro os atuais tricampeões paralímpicos. Foi um baque, porque a gente sabia que ia ser muito difícil. Mas na manhã daquele dia eu li uma frase para o meu companheiro de equipe, que eu acho que fez diferença e nos fortaleceu. Foi quando o Davi falou que ia enfrentar Golias, todo mundo falou para ele que Golias era muito grande e não dava para ele vencer. E ele virou pro povo e falou: ele é muito grande, não tem como eu errar. E a gente se apegou a isso. E fizemos história. História no país, foi a primeira medalha paralímpica na nossa categoria, que nunca tinha vencido nenhuma partida importante antes do Guilherme Costa, Renato Espíndola e Aloysio Lima. E um grande passo para o estado do Amazonas. Eu espero que seja o primeiro passo de muitos outros que virão. Eu e a Lalazinha estamos muito felizes, ainda está caindo a ficha. Eu fiquei 3 noites sem dormir depois que ganhei a medalha. A Lala disse que está sem dormir até agora. Porque algo que era tão distante se tornou próximo. Eu só espero que fique um legado para o meu estado querido, para o meu povo querido, que me apoiou, que estava conosco, na verdade nos apoiou, que estava conosco lá brigando por essa medalha. Essa medalha é nossa. E, inclusive, queria assim, deixar um recadinho para todo mundo que acredite nos seus sonhos, né? Porque nada está acabado, né? Não pense em morrer, pense em lutar, sabe? E em se erguer, porque pode ter certeza que tem algo sempre melhor depois de uma queda, sempre quando você levanta tem algo melhor para você. Um beijo, um abraço para todos e fiquem com Deus. Muito obrigado, povo do Amazonas. Vamos preparar, que Tóquio está aí, batendo a porta. Eu que queria desistir antes das Olimpíadas do Rio, já estou sonhando com Tóquio e estou querendo levar a Tacacá para lá para a gente comemorar junto. Um beijo.